Aí, rapaziada, o cara chegou ali na obra e olha o tamanho da surpresa. Logo uma cascavel. Espera, ou uma jararaca, não, uma cascavel, os gomzinhos lá atrás, ó. O cara chegou ali na obra e encontrou logo uma cascavel ali esperando ele, ó. Imagina o perigo, olha o tamanho dessa moleca, cara. Deve ter mais de 10 anos uma bicha dessa aí, hein? Você tá maluco, cara. Isso é um perigo, rapaziada. Uma das serpentes mais perigosas aí do Brasil, né? E do mundo. Olha o tamanho dos gomos ali do rabo dela, ó. Muita gente fala ali que é o ano dela, né? Mas ali é só troca de pele, né, dela.